meus amores, meu nome é Alane Meirelle e bem-vindo ao canal. Hoje eu vim aqui fazer mais um vídeo, gente. O vídeo de hoje é Minecraft, mas não é nossa série, gente. Eu vou ensinar pra vocês lareira linda, gente. Se você ensina o resto das coisas pra vocês, você já várias curtidas, eu já fiz bastante coisa e eu vou mostrar dois tipos de lareira pra vocês. A primeira é essa aqui que eu tô mostrando, ó, gente. Eu achei ela linda e hoje eu tô gravando com webcam, assim, gente. Eu achei ela super linda. E eu vou tirar aqui, deixa eu tirar da primeira pessoa, cadê? Pronto, pra mostrar pra vocês como é que é, gente. Olha que lindo. Eu achei muito linda, gente. Você vai precisar... Ó, essa aqui eu fiz essa, ó, gente. Eu já fiz várias construções, se vocês querem que eu mostre. Essa aqui é bem mais simples, que eu acho que vocês vão preferir bem mais a outra. Então, eu vou estar ensinando pra vocês como fazer... Tá uma buraqueira aqui. Mas como fazer, tá bom, gente? Eu achei muito fofo. Você pode pegar ou tijolo ou pedregulho. Eu acho que pedregulho fica melhor. Deixa eu fechar um pouquinho o webcam pra tirar. Prontinho. Vê só, eu vou fazer aqui mesmo do lado, gente. É muito fácil. Vocês também vão precisar, lógico, de rosto do Nether. Vai precisar de... Eu esqueci agora aqui. Pera, vem cá, coisinha. Eu vou afastar de novo um pouquinho o webcam, só pra pegar aqui as coisas. Isqueiro. Volta pra cá, ficar aqui o webcam. Vocês vão precisar de isqueiro, de rocha do Nether, de pedregulho e de grade. Só pra dar esse charme, tá? E carpete, se você quiser. Cadê? Cadê? O que é que eu quero mesmo, gente? Eu esqueci. Ah, carpete tem aqui. Carpete da cor que você quiser, acho que preto combina, ou branco, tanto faz. E de grades aqui. Pronto, bora lá. Agora eu vou ajeitar vocês. Prontinho. Você vai começar 1, 2. Dependendo do tamanho que você quiser. Se tamanho é ideal, eu vou fazer aqui do lado mesmo. Vou fazer de 3 blocos, que eu acho que fica muito melhor. Você passa um traço assim, ó. Como vocês podem ver, eu dei um de largura. Tá, então eu vou dar um também de largura. Sobe 3. Você vai pegar. E aqui você pode fazer maior, tá vendo? Então, eu acho que eu vou fazer só mais um pouquinho maior, porque eu acho que eu fiz a contagem errada. Você pode fazer do tamanho e largura que você quiser, tá? Não é obrigatório ser só de 3, não. Aí, você vai pegar agora. Você vai pegar assim. Essa lareira ficou muito grande, gente. Por isso que ela vai ficar esquisita. O povo vai dizer, ah, isso não é uma lareira. Então, gente... Ai, desculpa se a câmera tá assim. Então, eu vou deixar ela assim, mas... Então, gente, é melhor você colocar assim, porque ela fica mais bonita. Eu acho. Pelo menos eu, né? E eu acho que ela fica mais fofinha. Você pode fazer assim. Vou botar pedregulho mesmo, ó. Não, é aqui. Não ficou igualzinho a essa, gente, mas ó. Você pode fazer vários tipos. Agora de invisível, se você for plano igual eu, vou pegar qualquer bloco mesmo, gente. Esse bloco aqui, só pra mostrar pra vocês como é que é. Eu só vou tampar aqui atrás. Tijolo fica legal, quartzo, tá? Vai ficar feio, mas é só pra mostrar pra vocês. Só pra vocês verem o que é que eu tô... Pronto. Você agora vai colocar a rocha do Nether, porque o fogo dura bem mais. E agora você vai botar a grade de proteção para dar um charme. E você pode fazer isso aqui, esse centrinho. Você também pode colocar o carpete... preto, ó. Botar o carpete assim, ó, gente. Um centrinho. Muito fofo essa decoração. E se vocês querem mais vídeos assim, botem aí, tá bom? Que vocês ajudam muito. Um grande beijo e tchau, tchau, gente! Fiquem com Deus. Se vocês querem mais vídeo, tá? Beijo!